problema. Bom, por ser para si, é estrangeiro. Por ser para si, faço por 30 dólares. Mais o IVA, 39 dólares. Mas a bolsa para 40 dólares. Oh, sim, muito caro! Sim, muito caro! Sim, muito caro! Não fazer uma pequena desconta? Uma pequena desconta? Até parece que é português. Faça desconto, please! Bom, eu gostava muito de suas costas. É tudo! É tudo, tudo uma beleza! Da hortaliça! Da hortaliça! Figura só, deve ser pizza da casa. Faz um desconto, please! Uma mexida de desconto! Ai, este gajo é chato! Está bem pronto! Faço por 38 dólares. Com o IVA incluído. O IVA incluído? Mas foi desconto pequena. Eu gostava muito dela. Ter umas pernas tão bem tuneadas. Ter uns lindas pernas. Olha, rapaz, isso sei eu. Estou aqui, é tudo bom. Oh, yes, yes! Fiz logo que é de categoria. Além disso, tenho um ótimo, como se diz em português, um ótimo acento. Está encostado? Olha para isto. Não sei que isto aqui é o da Joana ou o quê? Deve gostar de ser senhor. Tem só um branquinho de meio. Não, fazer mal! Eu gostava de buraquinho e tudo. Yes. Está bem pronto. Faço por 35 dólares. E a pegar a largar, tem mais que fazer. Eu pago. Eu pago. Very nice. Very good. Assunto arrumado. Contrata fechada.